Hoje nós chegamos ao fim, né, daqueles 40 dias que Jesus conviveu com os discípulos depois da ressurreição. E eles vão dizer: nós que comemos e bebemos com ele naqueles dias. É a festa da Ascensão, né? 40 dias depois da ressurreição. Eu só faço uma chamadinha inicial, lembrando que hoje a gente começa a semana de oração pela unidade dos cristãos, que é a semana que a gente se compromete a trabalhar para que entre os cristãos haja concórdia, trabalho em comum, respeito e a busca da comunhão e da unidade. É também o 56º Dia Mundial das Comunicações Sociais. Mas vamos para o nosso tema da Ascensão. Eu queria chamar a atenção de dois pontos, né? O Evangelho de Lucas, ele termina a vida de Jesus dizendo que Jesus abençoou os discípulos, abençoou, né? A bênção é uma coisa muito importante, né? Vocês se lembram, no passado, mais do que hoje, a gente sempre dizia: bença pai, bença mãe, bença avó, bença tio, bença padrinho. Quer dizer, nós pedíamos a bênção. E o que significa a bênção? Bênção é querer bem, né? Abençoar é dizer bem das pessoas. E nós estamos vivendo um momento que tá muita gente só falando mal uns dos outros, xingando, tá? Insultando. E quando a gente propõe a bênção, está propondo um coração diferente. Como que Jesus agia? Ele abraçava as crianças, né? Os discípulos queriam: manda embora, despacha todo mundo. Ele disse: não deixa vir as criancinhas. Ele abraçava. O doente, ele tocava, né? Tocou no leproso. Aquele que estava excluído, ele diz: não, vem para cá, você é meu irmão. Então, antes de curar, ele toca. Jesus se aproxima. Quando querem condenar a mulher, né, que dizem que foi pega em adultério, Jesus acolhe. Então, são esses gestos que significam a bênção. E assim termina o Evangelho de Lucas. Jesus abençoou antes de retornar ao Pai. Ele diz: vocês ficaram tristes, mas é hora da alegria. Vou preparar um lugar para vocês. E lá onde eu estou, eu quero que vocês estejam. E tem mais um momento, né? Nos Atos dos Apóstolos, diz que Jesus foi se afastando dos discípulos e eles ficaram assim, olhando para o céu. E aqueles apareceram dois jovens vestidos de branco, e diz: homens da Galiléia, por que vocês estão aí olhando, parados, olhando para o céu? Ele diz: aquele Jesus vai voltar. Então, quando Jesus se despede, ele dá uma responsabilidade para nós. Agora, nós somos aqueles a quem ele prometeu enviar o seu Espírito para dar testemunho. Vocês serão minhas testemunhas em Jerusalém, na Judéia, na Samaria, até o fim do mundo. E o que é testemunhar Jesus? É testemunhar o seguimento de Jesus, os mesmos gestos de bondade, de acolhida, de perdão, de misericórdia. É isso que nós somos chamados a continuar no mundo, no lugar de Jesus e acompanhado pelo Espírito de Jesus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.